A partir de agora, você é meu copeiro, Neemias. Tudo o que acontece aqui, você fica sabendo. E a gente conversa depois. Príncipe. Desculpa. Meu rei. Então, quais são as primeiras palavras que o meu primeiro-ministro tem a me dizer? Eu gostaria de dizer que eu sinto muito pela morte do seu pai. O Richard se foi tão de repente que eu mal consigo acreditar. Eu e todo o Império compartilhamos a sua dor. E só quero garantir também ao nosso novo rei que a Rainha Esther não teve nada a ver com esse plano sórdido. Eu sei. Eu sei, Mordecai. Aquelas palavras que pronunciei na entrada do palácio foram para mostrar que eu estou de olho em todos lá. E é claro, para colocar medo em qualquer traidor que esteja entre nós. Você não precisa se preocupar. Obrigado. Eu entendo a sua postura. Se o rei me permite, posso dar um conselho? Esses conselhos sempre serão bem-vindos, Mordecai. Aconselho que não demita todos os súditos do reinado de seu pai. Você precisa saber como tudo funciona. O novo rei precisa de pessoas em que ele possa confiar. Primeiro-ministro. Eu concordo. Mas como que ele vai saber se você é confiável ou não? Você fingiu estar morto esse tempo todo, de repente, do nada, você volta. Como saber se não quis se vingar do rei Xerxes e causou tudo isso? Tudo bem, tudo bem. Você não me conhece, Mordecai. Não. Mas eu não sou o tipo de pessoa que costuma ter tanto trabalho por uma mera vingança. O rei sabe que pode confiar em mim. Pedir pro meu pai. Vem. Se entrega pra mim. Mas se o rei não me ceder pra você, eu sou serva da rainha. Claro que ele vai ceder. A rainha não acha que você tá encontrando um comandante. Imagina quando ela souber que é um príncipe. Promete me amar como o rei ama a rainha? Por favor, não fala nada pro meu pai. Eu posso te recompensar por isso. Artemisia? Tudo bem. Ninguém vai saber o que você estava querendo fazer aqui. Todo mundo acha que você tá morta.
Eu não sabia como me aproximar de você, então eu apelei para esse disfarce. O que você quer comigo? Te alertar, príncipe. Alertar? Do quê? Eu tenho me encontrado com traidores do reino para tentar entender o que eles planejam contra o seu pai. Infelizmente, eles são muitos Artaxerxes. Inclusive dentro do palácio e na própria família. Você não pode estar falando sério. Se você quiser, eu posso provar. Eles vão se encontrar daqui a pouco. O que isso significa, Artemisia? Eles vão tentar matar seu pai. E vai ser agora. Eu tenho que avisá-lo. Não vai dar tempo. Seu pai já deve estar lá. Você precisa ser rápido. Vá para o rio, na direção da Montanha do Norte. A sua presença vai detê-los de seguir com esse plano. Enquanto isso, eu vou estar com eles para impedir que eles cometam esse crime. Outra coisa. Não comente nada com Kamal, porque foi ele que avisou a eles aonde seu pai estaria essa hora. Eu confio nela, Mordecai. Meu rei, meus homens ainda não encontraram Kamal. O que quer dizer que ele está envolvido nisso tudo? Me permite ir atrás dele? Sim, pode ir. E os sábios? Lamento em dizer, mas um é traidor. Sugiro que remova todos. Não sabemos quem é quem. Pode deixar que eu cuide disso. Mordecai, prepare novos sábios para o meu reino. Com licença. Espero que esteja tomando as decisões certas, meu rei. Apesar de tudo, eu quero muito que faça um bom reinado. Obrigado. Eu sei o que eu tô fazendo.